Olá, meus amores. Hoje é dia de transformação capilar e mas hoje eu vou trazer uma historinha para vocês, tá? Eu vou contar a história desse cabelo. Para começar, esse cabelo aí a gente tá aplicando a progressiva da Prodlis 3D, né, que é da garota poderosa Nano Vinha, tá bom? E vamos lá para a história aí desse cabelo. Agora aí, depois do cabelo lavado, seco, a gente começa a passar a progressiva no cabelo todo. A história desse cabelo é o seguinte: esse cabelo chegou pra mim, ela foi uma das minhas primeiras clientes quando eu montei um salão. Então, há 6 meses atrás, esse cabelo chegou pra mim bem detonado, tá? Esse cabelo sofreu por um corte químico, pois ela usava guarnidina e resolveu passar um botox, tá? E ela fez esse procedimento em casa. Então acabou tendo corte químico, porque ela não era de cuidar muito dos fios. É igual as meninas que eu tenho aqui, como eu moro no interior, né? Então a maioria das meninas não cuida do cabelo. Então quando ela chegou pra mim, ela queria fazer uma cauterização. E quando eu peguei nesse cabelo, a primeira coisa que eu disse a ela foi: precisamos tratar esses fios, porque o seu cabelo tá bem frágil, tá se partindo. E só uma reconstrução não vai resolver, que no caso ela queria fazer uma cauterização. E que a gente tinha que fazer realmente um tratamento. Então, foi uma cliente que eu tive que conversar muito, muito mesmo, em relação a este cabelo, né? E ela queria no começo fazer um alisamento, eu disse a ela que eu não faria enquanto eu não tratasse esse cabelo. Então, depois de muita conversa aí, a gente entrou num acordo e resolvemos a fazer esse tratamento uma vez na semana, tá? A gente fechou um pacote e fizemos esse tratamento. Gente, esse tratamento dessa minha cliente durou 6 meses, tá? Foram 6 meses de muita dedicação com este cabelo para ele chegar no ponto que ele tava no dia que eu fiz o alisamento, tá bom? Por quê? Porque eu jamais ia meter um alisamento no cabelo sabendo que o cabelo estaria frágil. Isso eu poderia danificar mais ainda o cabelo e, é claro, eu perderia a cliente, que é coisa que a gente não quer. Então, eu sou uma pessoa que eu observo muito como a cliente cuida do cabelo. Eu sempre estou promovendo tratamento aqui no meu salão, fazendo um combo de tratamento para que essas meninas aprendam que só shampoo e condicionador não trata o cabelo. Gente, química nenhuma ela vai tratar o seu cabelo, precisa sim de um tratamento. Não pense porque uma progressiva, uma selagem, um botox, um amônio, uma guarnidina fala que na composição dela tem produtos que trata o cabelo. Se lembre-se que são produtos de transformação. Ela não vai tratar o cabelo do jeito que deve ser tratado. Então, por isso que nós cabeleireiros oferecemos sempre um tratamento a mais. E este cabelo realmente estava precisando de uns cuidados nesse cabelo. Estava realmente precisando de um tratamento, tá? Aí, depois de 6 meses, uma semana antes de fazer o alisamento, eu vim com um comogama intensivo de 3 vezes na semana, que foi na segunda, na quarta e na sexta, para a gente poder vir fazer o alisamento. O comogama intensivo foi hidratação, nutrição e reconstrução, tá? E em seguida aí, na outra semana, a gente fez um tratamento. Nesse dia do alisamento aí, eu não lavei o cabelo depois do alisamento, porque ela não quis, tá? Eu passei 4 horas neste cabelo. No máximo 5, porque ainda teve o tempo ainda da... Como é que eu posso dizer? Do produto agir. Então, foram 4 horas só para escovar e pranchar esse cabelo. Eu sou muito detalhista. Eu faço tudo na paciência. Às vezes eu falo com minhas clientes que eu tenho hora para começar, mas não tenho hora para terminar. Porque eu gosto de fazer tudo com paciência para eu ter resultados excelentes, tá?
E esse cabelo aí, o resultado foi sensacional. Eu fiz o alisamento sem medo, porque eu sabia que eu não ia ter problema nenhum, pois esse cabelo estava saudável depois de 6 meses de tratamento sem química nenhuma. Foi um desespero para minha cliente, sim, foi um desespero para minha cliente, mas eu conseguia deixar a raiz dela bem baixinha, sabe? Para que ela pudesse fazer um rabo de cavalo e prender o cabelo durante o seu dia a dia, tá? O resultado foi esse aí, do cabelo. Vocês podem observar que tem algumas partes bem curtinhas por conta do corte químico que ela teve. E essas partes, com o tratamento que eu fiz, foi que foi se desenvolvendo, que foi crescendo, né? Então, é muito importante você vender tratamento no seu salão, tá? Esse é o resultado da nossa progressiva. Eu não gravei depois de 2 dias, quando ela veio fazer um tratamento aí pós-química, porque eu não tive tempo, tá? Foi uma correria pra mim, então eu não consegui gravar. Mas com certeza eu postei algum reels desse cabelo lá no meu Insta. Por isso que é muito importante vocês seguirem lá meu Insta, tá bom? Se gostou do vídeo, se gostou dessa historinha capilar, fique à vontade aqui pra contar a sua, né? Que com certeza eu vou postar. Então é isso aí, meus amores. Até o próximo vídeo. Dá like. Se inscreve no canal, ativa esta bendita sineta que eu fui. Beijo, beijo, fique com Deus. Bye, bye.